Raps. Demorou fazer aquele som. Tá esperando o quê? Então tá, é mais ou menos assim, ó. Ele e ela é do domingo, ele da semana inteira. Ela quer papo sério, ele só quer brincadeira. Ela quer cineminha, ele quer ver o jogo. Ela quer jantar fora, ele prefere pão com ovo. Ela já fez pra ele uma declaração, mas ele ainda deve pra ela uma canção. Ele disse que é samba, que é maloca. Ela nem liga pra isso, tá com ele é o que importa. E fala pras amigas que ele é tudo, mas ele é indiferente, parece tá em outro mundo. Ela já disse pra mãe que tá apaixonada, mas a família dele ainda não sabe de nada. Ela trampa o dia inteiro, ele lá sempre na mesma. Ela pensa em se formar, ele nem saiu da cesta. Ela chora, ele parece nem sentir saudade. Ah, se ela soubesse o que ele sente de verdade. Ele não liga pra ela passa ligando. Ele nunca atende, ela segue tentando. Mesmo ele sendo ausente, uma voz lá no fundo sempre diz que ela deve seguir em frente. Ele não liga pra ela passa ligando. Ele nunca atende, ela segue tentando. Mesmo ele sendo ausente, uma voz lá no fundo sempre diz que ela deve seguir em frente. E vai seguir em frente, ela busca um futuro. Ele busca o mesmo, mas é muito imaturo. Ela busca o caminho, ele busca um atalho. Ela sempre disposta e ele sempre cansado. Ela é muito atenta, ele é desligado. Ela pede um beijo e ele dá um abraço. Ela acredita nele, ele acredita em si. Ela quer montar uma história, ele não monta nem gibi. Ela pensa em ir pra festa, ele ir pro boteco. Ela sempre arrumada e ele sempre marreco. Ela quer sair domingo, sentir um amor mágico. Ele quer ficar encerrado em casa assistindo Fantástico. Ela dá o necessário, ele pede mais. Ela tenta ir pra frente, ele empurra pra trás. Ela pode tá sendo trouxa por seus mal no telefone, mas nunca se enxergou vivendo com outro homem. Ele não liga pra ela passa ligando. Ele nunca atende, ela segue tentando. Mesmo ele sendo ausente, uma voz lá no fundo sempre diz que ela deve seguir em frente. Ele não liga pra ela passa ligando. Ele nunca atende, ela segue tentando. Mesmo ele sendo ausente, uma voz lá no fundo sempre diz que ela deve seguir em frente.